Dale Chappell, our first artist. The special event of the year is that for the first time, they have been putting up a real show, a long show, because usually they make piece of 20 minutes or even a little more, but now this year they made a whole show, so that was a great experience for them. And tonight they perform an extract of this show. Recently, Lotus has learned to relearn every time, to relearn, and to relearn to hear with all of our senses. Beautiful, no? It's poetic. Yeah, where am I? Okay. And Dale has learned a brilliant secret. We know that confidence is a good thing, but overconfidence can be also the beginning of ignorance, so it can be dangerous. So there is a very thin line between both. Very interesting, I think. Dale is an encouragement for many of us here, right? Because he has such deep thoughts, and it's very interesting to talk with him. But listen to his awkward moment, please. In Portugal, he asked a waitress a cake in a restaurant, and obviously he pronounced it very badly. He said, like, cakey, I don't know the word. And the waitress explained him that what he ordered was a quick sexual encounter. Yes. Lesson two, gentlemen, when you are ordering something to a girl, please use the appropriate words, okay? So the title of this poetic performance you are going to see now is The Branches of the Trees Cover Us All. In the bookstore, you can find their book, which has the same title, The Branches of the Trees Cover Us All. Please welcome with a huge applause, Dale and Lotus Chappell. Dos ramos das árvores, confundo-nos o seu agitar, como se palavras nos fossem sopradas desse imenso verde que nos baloiça suspensos nas nossas interrogações. Inquieta-nos a dança dos ramos das árvores, confundo-nos o seu agitar, como se palavras nos fossem sopradas desse imenso verde que nos baloiça suspensos nas nossas interrogações. A cor que nos tinge a alma, os sons que nos enclausuram num existir de cheiros e tonalidades misturados com o sangue que nos corre nas veias, é a cor dos inícios, a cor da permanência, de continuar pelos tempos, é a cor que se mistura com os céus. Tapete amarelo me sento
tapete amarelo. Quero as palavras ouvir, olhar para além da cor, descobrir de que é feita as palavras, que silêncio atrás do som, que voz sussurrada. Com a mão percorro a pele e a alma tento tocar. Com a mão percorro a pele e a alma tento tocar. Amarelo me sento, num tapete amarelo tento bater do universo, sentir, olhar para além da cor, descobrir de que é feita a palavra, que silêncio atrás do som, que voz sussurrada, que voz sussurrada. Feitos do mesmo tecido, dentro do mesmo casulo. Ansiando a mesma liberdade, feitos do mesmo pó, buscamos o mesmo céu. Misturados em nós, embalamos em sons que nos atraem. Misturados em nós, embalamos em sons que nos atraem. Embalamos em sons que nos atraem e nos empurram, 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 que nos atraem e nos empurram. Misturados em nós, embalamos em sons que nos atraem e nos empurram para espaços não preenchidos, de humanidades desconhecidas, de silêncios adivinhados. Misturamo-nos e surpreendemo-nos nos nossos desejos. Misturamo-nos e surpreendemo-nos nos nossos desejos. Misturados em nós, embalamos em sons que nos atraem, embalamos em sons que nos atraem e nos empurram, e nos atraem, e nos empurram, e nos atraem, e nos empurram. Misturamo-nos e surpreendemo-nos nos nossos desejos. Misturamo-nos e surpreendemo-nos nos nossos desejos. Nos nossos desejos. Gestos atirados para o ar definem o nosso espaço, asseguram o nosso valor, ditam a nossa opinião e
escondem a nossa alma. Em bicos de pés, vamos equilibrando o desejo de nos atirarmos para os braços do outro. Em bicos de pés, acreditamos nos nossos pés agarrados à terra. Em bicos de pés, agarramos-nos e escorregamos para dentro uns dos outros em rodopios de pele que só se tocam de raspão. Quando um corpo cabe no outro, a pele desliza na pele, a alma adormece, dançando na ponta dos lábios. Procuramos afetos na pele que se toca, corpos contraídos em anseios da alma tocar, arrepios feitos de desejos adivinhados de nos perdermos nos segredos do outro, intimidades escondidas deslizam em toques fugazes, em desejos de permanecer. Fragilidade de nos segurarmos uns aos outros, apoiando corpos e almas neste mistério de irmos desaparecendo em movimentos que nos encolhem, uma ferida no tempo. Esperamos o intemporal. Inquieta-nos a dança dos ramos das árvores, confunde-nos o seu agitar, como se palavras nos fossem sopradas desse imenso verde que nos baloiça suspensos. Suspensos nas nossas interrogações. Thank you. What beautiful. Thank you to Antonis too, the violin.